Olá, viajante! Estou aqui para dar mais uma dica para vocês aqui que acompanham o canal. Uma dica imperdível aqui em Pernambuco, no município de Tamandaré, a famosa Praia dos Carneiros, é onde eu estou agora. E eu vim mostrar para vocês uma opção de hospedagem que chama Bangalôs do Gameleiro. Vou mostrar toda a estrutura que ele oferece. Vou mostrar também o meu quarto, que eu vou passar esses dias aqui. E tudo que tem de bom aqui para fazer e descansar nessa área aqui. Então, acompanhe comigo e vem comigo em mais essa viagem. Agora a gente tá aqui curtindo a Palhoça, que é exclusiva para os hóspedes. Eu pedi um drink aqui delicioso. Vamos estar aqui só curtindo a brisa do mar e a gente vai pedir um prato especial da casa. Early sunrise, I gave promise. You said always, and we run and dance. I'm by your wind, I'm preaching you my church. I'm yin and yang, you're my yin, I'm your ass. Depois do almoço, não tem nada melhor do que uma redinha. Thank you.
Agora vamos lá dar um mergulho nesse mar maravilhoso de carneiros. Olha só, gente, acabei de fazer um amiguinho aqui na praia. Olha que lindo. Bom dia, gente! Mais um dia aqui na Praia dos Carneiros. E agora a gente tá aqui, ó, saindo da pousada Bungalô dos Gameleiros e estamos indo pra conhecer, ou melhor, mostrar a vocês a Capela de São Benedito. Fica a poucos metros daqui, então vamos lá caminhando pra ir admirando o visual e mostrar pra vocês também a distância, que é super pertinho. Ela tá bem ali atrás. Vamos lá comigo? Vamos embora! Chegamos aqui na Capela São Benedito do século XVIII e ela é um cartão postal aqui da Praia dos Carneiros. Sempre que você vem até aqui, tem uma filinha que se forma para tirar foto. É bem rapidinho, no instante você consegue aquela foto linda de lembrança aqui desse ponto turístico de Carneiros.